Já tem a imagem? Olha só o que, o telespectador acabou pegando lá. Ó. Inclusive foi o Michel, do Raio Mortal, que mandou pra gente esse vídeo. Olha lá. Gente, o cabra tinha acabado de esfaquear um outro homem ali, ó. Logo em frente, o primeiro DP. Na imagem, vocês já veem. A polícia rapidamente deu a resposta e ele foi preso. O que é que rolou, Larissa? Uma tentativa de homicídio, viu, Branquinho, nessa região, então, aqui da 44, setor norte ferroviário. Faz divisa, tá, inclusive, bem pertinho do centro de Goiânia, mas já é norte ferroviário. A gente vai conversar com o tenente Serafim de Souza, que é do batalhão de terminal, para trazer mais informações, porque a polícia passava no exato momento em que tinha acabado de acontecer essa tentativa de homicídio, em umas facadas que foram distribuídas, né, podemos dizer assim, dadas contra um homem, e o motivo seria a briga entre dois moradores de rua, porque um teria roubado os pertences do outro e aí o outro veio aqui para poder tirar satisfação. Tenente Serafim, boa noite para o senhor, obrigado por atender a nossa equipe. Um caso, né, que um tumulto que a polícia resolveu parar para ver o que estava acontecendo, né? Boa noite, verdade. A equipe do batalhão de terminal fazia patrulhamento aqui na região da 44, quando deparou com alguns indivíduos, né, em situação de rua, de início parecia ser uma briga, né? Ao fazer a abordagem, nós fomos informados que um dos indivíduos que havia acabado de fugir havia desferido alguns golpes de faca contra outro. Foi acionado o corpo de bombeiro para dar apoio à vítima, né? E a equipe saiu no patrulhamento, localizando o indivíduo. Logo em seguida, algumas quadras abaixo do local, já andei com a arma na mão ainda. E ele confessou o crime, ele disse o que para a polícia? Segundo ele, na data de ontem, havia tido um problema com essa vítima, né, de hoje, e segundo o mesmo, a vítima tentara atingir ele também com uma faca, onde por problemas diversos de roubo, desentendimento entre eles, né, não ficou muito claro isso para a equipe, mas enfim, aí na data de hoje ele foi a um supermercado, fez o furto de uma faca e procurou esse indivíduo, que também em situação de rua, e desferiu esses golpes contra ele. E aí, Branquinho, a gente percebe às vezes até mesmo a frieza, né? Porque ele, a polícia conseguiu, né, nesse depoimento, até mesmo que o tenente Serafim disse agora pra gente, perguntando a respeito dessas facadas, do motivo dessa confusão, né? E ele deixou claro, não, o cara é como eu, morador de rua também, vive na mesma situação, por que que ele veio roubar minhas coisas? E aí, por isso que teria sido motivado, então, essa situação, mas a gente sabe que o trabalho rápido da polícia e esses olhos atentos para evitar o pior, né? Porque poderia ter acontecido algo pior também, né, tenente? Exatamente, na verdade a equipe chegou no exato momento, né? E foi feito, além da intervenção, né? Foi feita a captura do indivíduo, prestado ali o socorro para ele, levado ao cais, né? E logo em seguida conduzido o indivíduo até a central de flagrante, onde o mesmo foi autuado. O preso já tinha algum registro criminal, já respondia por outros crimes? Todos dois possuem passagem, né, pela justiça, sendo que o autor possui 157, que é roubo, 155, furto. E outras passagens relacionadas ao tráfico de drogas. Tá certo, muito obrigada, tenente Serafim, do batalhão de terminal, atendendo a nossa equipe aqui do Cidade Alerta, Branquinho, esclarecendo os fatos, então, sobre essa tentativa de homicídio. Volto com você. Ele disse, o tenente Serafim falou que todos os dois possuem passagens, né? O autor aí por furto, roubo e tudo, e a vítima também, pelo jeito. É esse pessoal aí da turma que, né, morador de rua, entre aspas, que a gente sabe que não é morador de rua nada, é o pessoal dos noiados aí. É essa turma aí, esses dois aí ou não? Sim, ele está perguntando se nas imagens que estão passando, que foram capturadas, gravadas, os dois que estavam envolvidos estão na mesma imagem, o tenente? Eu não tive acesso para afirmar com certeza, mas essas imagens, na verdade, foram passadas por populares, pessoas que passaram, jogaram em alguns grupos aqui de WhatsApp. Então, eu particularmente não tive acesso ainda a essas imagens, mas com certeza a vítima estava. Muito obrigada, tenente. É desentendimento da turma do crack aí, Larissa? Galera do crack aí, dos usuários de droga aí? Ele pergunta se é desentendimento por causa de questão de drogas também, de pertences. O indivíduo nessa situação de rua, dificilmente eles falam nessa situação de droga, porque envolveria crimes, né? Ele fala que foi furtado, foi roubado, mas não diz exatamente. Mas tudo leva a crer que sim, que são indivíduos, são usuários de droga, né? E é característico deles estar sempre aqui nessa região fazendo uso de droga. A polícia acredita que seja. Obrigada, tenente. Branquinho. A fissura para beijar lá, tá loucura ali por causa da pedinha, né? Perdeu uma pedinha. Um já por causa de uma pedinha que caiu, colocou fogo, foi no viaduto aqui, lembra? No viaduto aqui da T63?
Colocou fogo por causa de uma pedinha que caiu lá, pedinha de crack. Pra beijar a lata na fissura, o cara não quer saber nem se tá na porta da delegacia lá. Me dá a imagem lá, por favor, do carro passando lá. Quer nem saber se tá na porta da delegacia. Meu amigo, esse já é dele preso aí, ó. Quer nem saber se tá na porta da delegacia, não. Os caras por causa da fissura. A loucura pra beijar a lata, né? Beijar a lata é fumar crack, viu, gente? A loucura por causa da pedinha, a pedinha do mal, eles não estão nem aí, nem sabem onde tá. A fissura é tão grande, a lombra é tão absurda que eles nem sabem onde estão. E essa é a situação que a gente tem visto aí, né? Por conta dessa praga desse crack em várias regiões, principalmente ali região central e também em alguns pontos lá de Campinas. É complicado. A Polícia Militar tá de cima. Quem dera, outros órgãos do poder público que não são órgãos policiais, que têm o dever de entrar também nessa luta, quem dera, né? Eles entrassem também. Valeu, Larissa. Agradeço o pessoal aí do Batalhão de Terminal. Daqui a pouco a gente volta.